Ô, amigo, coloca esse bicho no EK, pelo amor de Deus. Caralho. Ó, vou te dar só uma vez, Bigu, ó, visão, ó. É da puta, né, velho? Nossa senhora. Pô, essa parada de ensinar não deu muito certo não, cara. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Tudo abre sexta, 6 horas. Vamos dominar? Já está tudo dominado. Você vai ver, eu vou chegar igual o Tais Mania. Vou chegar plantando um pé naquela porra. Cara, sem constar no site. Por isso que a gente meio que fala que é um bug, mano. Entendeu? Se constasse no site, pô, beleza, cara, tá constando no site, olha lá. Mas não consta no site. E você nem pesefica. É como se fosse um injuste fantasma. Ah, Fulhas. Mosquei, morri, oi? Foi. Tô estupado isso. Ih, já tô estupado, amo. Exato. Ai, caralho. Ah, vou morrer. Nossa, eu cheatei no meio da box, velho. Oh, não, dude, Mogi. Como é que você morreu? Era pra trocar o Sleep Shaw, apertei pra ultitar. Eu. Do lado da box. Foi porque tu chegou na tela, tomei corrente pra caralho. A few moments later. Deu meu gosto com o VB, velho. Pediu RP valorado. Foda, hein? Ai! Tá porra, caralho! Alguém clipe? Nossa! Acho que eu fui pra muita merda. Passa a minha no PH. Vou passar. Vai dar pra matar? Ai! Vambora, matar. Quem morreu? Caralho, meus queridos! Morreu 3! É lá que tá tendo pelego da Pony? Yeah, ou é na Umbra com Aldo? Não sei. Cadê o YouTube? Pode vir pra cá. Como?
let me be me and I'll stay out of your way. Como? O que aconteceu aqui? Chocada. Eu não entendi. Não entendi. Você pode puxar essa mantícora pra mim? Tô com medo. Vou morrer. Morri mesmo. Tá ali. Primeira morte, gente. Tá ótimo. Mas onde ela caiu? Cara, eu morri de muito. Onde tá o corpo dela? Meio desse muro de corno aqui. Não dá nem pra ver, velho. Tu tacou no corpo dela, tá limpando a tua. Tipo, foi uma morte muito evitável. Foi mal, eu nem esperei o luto. Oh my god! There you go, guys. Porra, velho. Ah, começaram aí, eu fui junto, aí o cara voltou, puxou os bichos todos, é foda. É, camiseira, level 1086. Coins enviadas, vamos ver aqui. Coins enviadas aqui, rapaziada. Os 49 mil tibecoins. Ligado, enviado pelo... Julius Moon. Ó, ver um buzzhead aqui, ó. Aceitar aqui o trade dele, né? Aquele trade dele, aceita o trade. Prontinho, vamos no galizeira. Obrigado, Julius Moon, tamo junto. E aí, aí mesmo? Sim, pra ver ali mesmo. Aqui, ó.
Gambizeira, 49 mil tibecoins. Gambizeira, 49 mil tibecoins. Enviado. Pronto. Rapaziada, aí ó. Perumbas Hatzinho aí, intermédiozinho do Poquinha que a gente fez. Tá? Perumbas Hat por 49 mil tibecoins. Tá bom? É, rapaziada, precisar de internet, ele já sabe. Procura ele. VDA Pedro. É, mano, você não pode checar boys, não. Pode ir lá clipar, pode clipar aí, ó. Você é a Cal pela Team Rocket, galera. Esquece! É a equipe Rocket que governa essa porra. Não tem como. O Rubinho vivia dizendo que ia voltar a ficar no chip. Mano, na moral, não sei porque o Rubinho parou de jogar Tibia. Vocês não tão ligado a saudade que eu tô do Rubinho, velho. Sumiu, velho. O Rubinão só... Pô, o bicho virou policial pra sempre no GTA. Mano, olha os caras zoam pro caralho. Natan, que sem maldade nem meme. Mas você tá pesando quanto? Eu tô pesando 103, mano. Tá ligado? 103 de leve. Mas também eu tenho 1,92m, né, rapaziada? Tem essa. Não, mano, não, tipo assim, não é porque tipo, vocês falam, ah, mas foi expulso de Lutabra. Não é por isso que ele parou de jogar Tibia, mano. Tipo, eu fui expulso de Libertabra, tá ligado? A gente perdeu a guerra lá. Não foi por isso que eu parei de jogar, mano. A gente não para de jogar, não é por causa de guerra, de perder guerra não, mano. Tem nada a ver isso daí não, rapaziada. É questão de vontade mesmo. E eu percebo que de vez em quando, mano, principalmente, até eu também, né, os streamers de Tibia, eles desanimam um pouco de Tibia, vai jogar outro jogo, aí depois volta. Então, pessoal, Tibia Blackjack está com um sorteio especial, Cobra Crossbow Tier 4. Quem não gostaria de ganhar, hein? Para participar, muito simples. Você só tem que seguir 3 requisitos básicos para participar. O sorteio é totalmente gratuito. Link está na descrição.